Foi começar o futebol, pois com muita garra e emoção, tons de cá, uns de lá. Eu bati palma do meu coração, é a bola, é a bola, é a bola, é a bola, e o gol. Numa jogada emocionante, o nosso time venceu por 1-0 e a torcida vibrou. Foi começar o futebol, pois com muita garra e emoção, são uns de cá, uns de lá. Eu bati palma do meu coração, é a bola. O nosso time venceu por 1-0 e a torcida vibrou. Vamos entrar a velha história desse esporte. Começou na Inglaterra e foi parar no Japão. Habilidade, tiro cruzado, bate a cabeça, toca de lado. Não vale pega comum, no mundo inteiro se encanta com essa arte. Equilíbrio, mantém a sorte, azar também. Destacamento em profundidade, pontaria na hora da confusão. Meio de campo, organizam e vem atacar, rebater. Bate a rebate de primeira, ninguém quer tomar o gol. É coisa séria e a frente pela bola vai e volta vem brilhando no ar. E se o juiz apita errado e é que a coisa fica feia. Coitada da sua mãe, mesmo sendo uma santa na boca do pavão. Pode ter a tua bolacha com o papai e porra. Já depois de uma dança fria que se aperta a mão. Ou não. Aos 40 do segundo tempo, joga ainda 0-0. Todo time quer ser campeão. Tranco estendido no chão. São os minutos finais, porque te conto mais na jogada de leão. Aproveitando o lateral, o cruzamento que vem de trás. Quando alguém chega, meter a bola na gaveta e comemorou. Foi começar o futebol, pois é com muita carga e emoção. São uns de cá, uns de lá. E eu bati palma do meu coração. É a bola, é a bola, é a bola, é a bola. E o gol, numa jogada emocionante. O nosso time venceu por 1-0 e a torcida vibrou.